Bom, primeiro nós vamos cortar a abobrinha mais ou menos um dedo de espessura. Vamos cortando ela em rodelas. Agora que a abobrinha já está cortada, nós vamos temperá-las, para ela já ir pegando um pouco do gosto do azeite, do orégano e do sal. Agora que a abobrinha já está temperada, a gente vai esperar uns 15 minutos para o tempero curtir e deixar ela mais saborosa. Bom, agora nós vamos colocar a abobrinha no jar de forma para começar a grelhar ela. Bom, agora é só ligar o jar de forma na tomada. Bom, e assim está pronta a nossa abobrinha feita George Foreman. É uma abobrinha grelhada.